um peixe aí, amigos. Seguinte, vou falar para vocês. Nós paramos ali no ponto antes. Joguei aqui, tem uma... Material pesado, tem uma joaninha, uma jacundá e aqui tem um piau. Lá não bateu nada, trocamos de lugar. Como aqui é uma área mais tranquila, eu joguei uma terceira vara mais leve, com uma isquinha menor, pra enquanto não aparece os bichão grande, pode bater um grande aqui também, passar o tempo aqui, tendo ação. Ó. Isso aqui eu tô armado aqui com uma vara Venza, 6 pés, aí, 50 libras, um molinete Altima 4000, uma linha multifilamento Vexter X8 40 libras, e um anzol Marusego 30, eu botei aqui um lambarizão de isca aqui, tá? Uma isquinha branca, pequenininha. Arremessei, não deu tempo. Vou abrir um pouquinho o freio aqui agora, que nós estamos com o barco poitado. Mas só chegou no fundo, hein? Olha, pelo jeito pode ser uma cachara, pode ser um jauzinho pequeno, pode ser um barbado. Todos esses peixes aí podem ser. Estamos aqui no Rio Teles Pires, na Amazônia Fish and Lodge, com meu amigo Ney, pescando com o nosso barco aqui, ó. Nosso barco da pousada é um Storm 170 com motor 60, muito legal. Ó, vai aparecer lá. Eu acho que é uma cachara, viu? Porque tá subindo na superfície. Pode ser uma cachara. Vamos ver o que que é. Olha, cachara. Cachara bonitinha, olha. E tá lá a isca ainda, quero ver se eu não perco a isca. Olha aí, ó. Olha lá. Tipo uma matrinchãzinha que tá lá na boca dela, ó. Olha lá a isca lá, ó. Vamos deixar ela cabecear que eu quero ver se eu aproveito essa isca de novo, tá? Mas o foco aqui é pegar um peixão grande. Aliás, pode entrar nas três, mas provavelmente nessas duas que tem uma isca mais apropriada a um peixe grande. Embora um peixe grande também possa comer uma isquinha pequena assim. Olha aí, cacharinha. Ó, subiu minha isca já. Não quebra minha isca, que eu quero usar essa isquinha. Não tem outra dessa. Deixa ela parar aí. Deixa eu vir aqui. Isso tem esporão, amigos. É perigoso. Ó, é nessas rodadas que eu perco a isca. Ó, em vez dela brigar comigo lá, ela deixou pra ficar gastando energia aqui, ó. Não quero perder a isca. Tô pra perder minha isca. Já vou tirar logo isso aqui. Não perco mais. Deixa eu virar aqui. Não. Aqui. O pérculo. Aí. Como se eu estivesse pegando um tucunaré. Aí. Olha aí. Uma cacharosa. Beleza? Show de bola. Essas cacharas aqui eu sempre falo. É informação, ó, que a gente gosta de dar informação para vocês. Ó, a vara grande. É uma espécie que dificilmente chega a 10 quilos, tá? Ela tem mais pintinha do que listra. Mas é uma cachara. Por que que é uma cachara? Porque tem pinta na cabeça. E só tem pinta na cabeça a cachara. Todas as cacharas, tanto do Pantanal como da Bacia do Prata, tem pinta na cabeça. Tanto no Pantanal, Bacia do Prata é mesmo. Tanto da Bacia do Prata como a Amazônica tem pinta na cabeça. Só não tem pinta na cabeça a Caparari, que é uma espécie de cachara, e pintados. Agora é o seguinte, ó. Salvei minha isquinha aqui, ó. Tá vendo que parece uma matrichãozinha, ó. Vou iscar aqui de novo no olhinho agora. E vamos ver o que a gente pega até vir o peixe grande. Vamos lá. Então tá aí. Uma vara fica na mão e duas na espera. Pode soltar por causa da pedra. Que tomada de linha bacana. Que tomada de linha bacana. Soltou? Vamos só administrar aqui agora. Só deixar a linha esticada. Que o bicho é tão bonito aqui, vocês viram, amigos? Nossa senhora! Nossa senhora! Depois da cacharinha. É o seguinte, a gente tem que soltar o barco, porque aí pra baixo tá cheio de pedral, num raseirão. Que bacana, hein, amigos? Olha o tunão aí, ó.
Cantou bonito, hein? E tomou linha bem. Pegou no piau, hein? Piau ganhou do Jacundá. Não pode afrouxar a linha, amigos. Porque eu nem tive tempo de fisgar o peixe ainda. Porque é tão longe que ele tomou linha. Que eu não, nem fisguei ele. Aprou pra cima. Aí, ó. Aí, ó. Não pode jamais afrouxar a linha. Porque a chumbada é pesada. A gente soltou a linha lá longe, vem até a poita. Olha o tanto que a gente já desceu. Pelo amor de Deus, desce muito rápido. Olha, chegou o líder. Ah, já tá aqui pertinho. Agora nós vamos brigar aqui. Deixa eu abrir um pouquinho a fricção. Não pode afrouxar a linha. Bichona, hein? Bichona. Pirarara ou jaú? Pirarara ou jaú? O que foi isso? Peixe? Peixe pulou lá. Ó, amigos. Como é rápido nosso trabalho de equipe aqui, ó. Já estamos em cima dela. Acho que é uma pirararinha, hein? É rápido. É rápido. Ó, o Tunus. Molete Tunus 6.500. Uma vara Tunus. Olha aí, ó. Que beleza, hein? Uma vara Tunus 130 libras, 6.6 pés. E é multifilamento 100 libras. E aqui eu tenho um nylon de 20 metros, 0,90. E um azol 12146, 10/0. Aí é só. Quero ver a cara da bicha. Ou do bicho. Vamos ver se ela aparece aí, olha. Vai correr de novo isso aqui. Tá pesada, viu? Não é pequenininha, não. Olha lá, pirarara. Já vi o rabão dela. Monstra. Monstra. Aí o peixe, amigos. Tome linha, animal. Ó, ó. É do bonezinho virado. Estamos aqui com o Ney. Olha, olha como é que o Ney vai mantendo o barco de proa pra cima, né, Ney? Só no remo, na manha. Olha. Vai de novo. Isso. Molinete Tuno 6.500. Se eu botar pra tirar rápido, amigo, tira rápido mesmo, ó. Tem 30 kg de freio esse bicho aí. Estamos brigando com uns 4 kg de freio, 3,5 kg. Não precisa. Isso aqui é feito pra pegar peixe grandão no mar. E peixe de mar briga muito mais que água doce. Então isso aqui sobra pra piraíba, pirarara e jaú. Isso aqui sobra equipamento. Aí, ó. Pirarara gigante, depois daquela cacharinha. Olha, tá querendo ir para as pedras aqui, ó. Vamos parar de moleza. Aqui, ó. Trazer ela aqui debaixo do barco. Estamos chegando num pedral mais brabo ali ainda. Ó. Olha. Vai aparecer a bichona aí, ó. Olha lá. Bichona, bichona bonita. Isso aí. Vem, bichona. Aê, só. Olha, rodando toda, parece um crocodilo, ó. Se embolou toda na minha linha, ó. Bom demais.
Bom demais, ó, bem fisgada, ela tá cravada no bigodinho dela. Acho que tá bom, né, amigos? Então é o seguinte, quem apostou no Jacundá perdeu, porque quem ganhou foi o Piau. O Piau ganhou, o Piau ganhou, o Piau ganhou. Ah, bichinha bonita. Que tomada de ninho que a senhora deu, hein? Vou botar pra cá esse. Tá chumbada. Ah, isso. Olha aí que peixe bonito, ó. Olha que peixe bonitão. Olha aí. Olha essa pirarara aqui. Olha aí. Olha que pirarara bonita. Tinha virado o boné pra fazer uma foto, mas aí, ó. Peixinho do boné virado. Olha o anzol, solto. O que que eu falei pra vocês? Pirarara é um peixe que às vezes não fisga. Só fica aqui, ó. Então mantém a linha esticada. Nem fisguei ela, só em. Botei o ganchinho nela, ó. Que belezura! Top, né? Vamos soltar e encerrar a brincadeira agora. Olha aqui, amigos, o tanto de candiru que tinha nela. Ó, um, dois. Ele entra. Onde é que ele atua? Tá? Esse faz mal pro peixe. Esse daqui não faz, ó. Esse aqui é tipo um piolinho de cobra, ó. É um arraiazinho, um piolinho. Pega vivo aqui dos restos dela. Ó, outro candiru aqui, ó. Desse lado aqui, ó. Já peguei quatro. Esse aqui devolve ele aqui. Ele normalmente ele vai aqui na pirarara, ó. Na guelra. Não tem nada. Nada desse lado. Esses aqui estavam querendo chegar para ir no, na guelra dela. Desse lado, deixa eu ver. Nada. Normalmente quando a gente põe aqui no barco, sai, eles caem fora. Beleza? Então olha aqui, ó. Candiru, que é um peixe, tá? Quando ele entra aqui. Na hora ele chupa e na volta ele tem uma tipo como se fosse duas farpinhas aqui que não deixa ele voltar que nem anzol. Beleza? Ele se enche de sangue. Esses aqui não pegaram nada de sangue dela. Então, como isso aqui também é peixe, tá na natureza, faz parte. Vai lá. Do mesmo jeito que a pirarara come peixinho, o candiru também come peixão, chupa o sangue, é o vampiro do rio. Ó, mais um aqui caído, ó. Você sabia disso? E esse aqui é aquele que diz as pessoas que entram quando o cara vai fazer xixi. Entra aí no canal da urina aí, de homens e mulheres, mas isso é muito difícil acontecer. Tem gente que diz que quando o cara vai fazer xixi, ele sobe que nem na cachoeira, assim, ó, que ele vem subindo por cima do mijo, assim, do xixi, pra entrar no bilau do cara. Mentira, amigo, isso aí é migué. Isso aí você só vê no Monstro do Rio, com o meu amigo Jeremy Wade. Vamos soltar e eu tenho um recado importante pra falar pra vocês. Ah, vai, bichona! Ah! Bora. Vai embora, bichona. Olha o que ela fez aqui, ó. Number two. Ele, ela fez o número dois aqui, ó. Vamos ter que limpar agora. Amigos, vamos falar sério, ó. Compartilha, curte, comenta. É muito importante que esse canal cresça, porque a arrecadação desse canal vai para o Hospital do Amor, lá de Porto Velho, Rondônia. Teve um vídeo esses dias que eu postei aí, de um pirarucu gigante, pego no caiaque, e tem muita gente que caiu de paraquedas no canal e começou a me atacar. Que crueldade, você pega os peixes só por teu ego e solta, e causa dor, sofrimento pro peixe. Não. Aqui no canal mesmo já tem vídeo com biólogos, uma entrevista falando sobre esse negócio que o peixe não sente dor, se sente incomodado. Aqui no canal tem muita informação, a gente vive falando sobre isso. Esse peixe foi solto, vai ser pego de novo. E aquele cara que tá ali na ponta, que é o Ney, tem mais 10 amigos dele, né, Ney? São mais 10 colegas lá. E o Ney vive disso daqui, ó, de pescar e soltar. Alimenta muita gente, muita família. É uma cadeia que ajuda muita gente a trabalhar e sobreviver. Agora, se nós fosse matar ele para vender, ele iria gerar bem menos recursos e alimentaria, no sentido de sustentar famílias, bem menos. E para isso tem a pesca comercial. Mas não quero atacar a pesca esportiva, tá? Tem lá já a pesca comercial fazendo o lado dela, estamos fazendo o nosso. Isso aqui não é maltratar peixe, nada. É tratar com respeito, carinho e devolvemos. Então fica esse recado para quem não conhece o canal, para entender o que é pesca esportiva. É aquilo que a gente pesca e solta para se divertir, para sentir a emoção de brigar com o peixe, abraçar, fazer uma foto e soltar. Isso aqui não é errado, não faz mal ao peixe. Inclusive aqui salvamos vidas. Então se você não sabe o que é pesca esportiva, antes de atacar a pedra, procure
estudar um pouquinho mais e aprender, tá certo? Então, compartilha, ajuda o canal a chegar, a crescer aí. Quanto mais ele crescer, melhor para todos nós. Pescamos aqui no Amazonia Fishing Lodge, Rio Teles Pires. Agora eu me despeço de vocês, olhando esse, começando o pôr do sol aí no Rio Teles Pires, na Amazônia. Beijo para todo mundo, fique com Deus.